Salve rapaziada, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. O dia de hoje aqui é mostrando pra vocês aqui eu pegando o Surge classe 25 aí por D7, beleza? Eu tenho alguns brawlers já, como a Shelly, a Anitta, o Surge. Já peguei o primo classe 27. Coronel Ralph, talvez eu pego no próximo vídeo. Eu tô a fim de pegar o Surge 800 troféus. O que vocês acham, rapaziada? Se esse vídeo ter muito like, cara, eu vou estar fazendo, pegando 800 troféus no Surge, beleza? Ou na Shelly também, né? Tem a Shelly. E é isso, cara. Eu vou estar tentando pegar também o Mortis. Deixa eu abaixar um pouco o volume aqui, cara. Eu também vou querer pegar o Mortis 650 e o Frank, mano. O Frank tá por D5, mas já vou começar a puxar ele também, não sei aonde. Isso aqui foi tudo solo, rapaziada. Eu perdi algumas, na verdade perdi bastante por causa de El Primo, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Ainda bem, cara, que tinha um Surge me ajudando. Olha esse El Primo, mano. Esse Surge aqui, cara, tá colocando ele. Esse cara aqui tá colocando o Surge dele classe 35, mano. Olha que doidura. Ele solo showdown, mano. E aqui também, mano, ó, o El Primo aqui do alto, cara. Aqui não teve nenhum El Primo, né? Mas tá vindo bastante El Primo. Não tá vindo tanto assim, né? Tanto El Primo como antes. Eu acho, pelo menos, que deu uma aliviada. Ou piorou, rapaziada. Mas aqui, ó, eu ganhei esse aqui. Eu vou estar mostrando o replay de algumas partidas aqui pra vocês, beleza? Pra não ficar muito chato o vídeo, eu vou estar colocando uma música de fundo aí, beleza? Vamos lá.
Rapaziada, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, beleza? Se quiser que eu coloco ele aí, rank 26, até rank 30, sei que é mais difícil. Mas vou tentar, né, cara? Então é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Falou.